esses platores de areia aí, isso tudo ele draga. Ele dragou e fez. Como assim? Ele dragou e fez? É, isso aqui não tinha, não, pô. Essa é areia tirada lá do mar, né? É. Ah, tá. Essas areias aqui, bom, já foi explicado, mas vou falar de novo. Esse muro de areia aqui do lado é areia tirada na hora que foi dragado, entendeu? Pra fazer o calado do porto. E aí ele vai fazendo a terraplanagem de todas as áreas dele.